O que é consciência sem o próprio pensamento? O pensamento sem altruísmo? O que é trabalho sem amor? O amor sem o espírito de sacrifício? O que é poder e domínio sem autoridade? Cura sem compaixão? Direito sem dever? Água sem vida? O que é dinheiro como número falso, abusado? Isto é uma nascente não horizontal, mas vertical. A vantagem, entre aspas, a vantagem da nascente é que sobe da fraga, da rocha, e leva através do movimento espiral, leva as propriedades, as particularidades da pedra. Da pedra à volta, absorve este valor e enriquece-se com estes minerais da pedra. Isto é uma vantagem de uma nascente vertical. E se comparamos com a nossa forma de vida, quem vive hoje em dia horizontal, bem adaptada no regime, na doutrina, então isto não leva nada, não absorves nada, podes saber tanta coisa, tudo o que o mundo dá, mas não enriquece, não fortalece, não faz de certo, ao contrário, tu ficas como um peixe e nadas, nada mais. Bom, se tu soubes, num sentido espiritual, para o mundo superior, digamos, tu levas tudo o que te rodeia, enriqueces-te e transformas, transcendentes, e levas para a meta. Não para um caminho, mas para a meta. A meta da água é de nos dar vida. A mesma diz respeito para nós mesmos. Quem é feliz? O feliz é nada.
O feliz é o mundo. E o mundo precisa de conquistar. Decidi deixar a sociedade e viver mais livre e mais verdade. E comecei a interessar-me para tratar-me própria mesmo com medicina. Não sumi também o feliz. Desde de pequena, eu tenho uma influência muito forte das plantas medicinais, da medicina popular, da saúde e a ligação com a natureza. Eu tinha uma ama que trabalhou nisso. Liberdade é uma coisa da própria individualidade. E isto é uma tarefa mais difícil que o homem tem, pois isto atinge o seio espiritual. Leite de dia, ou leite de cabra, leite de ovelha. Deixar fermentar. Tapar só com pano, que as próprias bactérias do ar, natural, vão fermentar e transformar a leite para iogurte. Iogurte natural, sem ingredientes nenhums. É muito saudável. É para o fígado. É para pessoas que têm gastrite, é para pessoas que têm cancro e para pessoas que têm dificuldades nos intestinos. É anticancerosa e alimenta bem e tem muita vitamina. O bom de quark é porque tem todas as vitaminas inteiras, porque o leite não foi fervido. Vives assim por opção ou necessidade? Comecei esta vida com uma opção, ou seja, esta vida foi a única opção. Afinal, logo de entrar na opção, começou outra vez a necessidade, pois a vida não tem escolha, a vida é. E vamos acabando. E começa a individualidade. Quanto mais rápido a pessoa entra numa própria individualidade, independente das influências pelas doutrinas e ideologias na volta, tanto mais próximo de uma libertação é. Em que situação estamos, feliz? Um Estado, um poder, um domínio, traz dos interesses. Tem lá os mortos e tem lá os que chamem os mortos. Pois as pessoas não percebem o que passa com esse expressão não humana. É para fazer a massa. É de farinha que o Feliz foi moer lá embaixo ao Munho. As pessoas acham que é mais rápido comprar no supermercado, mas não é verdade. Porque até eu faço a massa,
Já para toda a semana ou para um mês. As pessoas gastam gasolina, gastam muito tempo na fila, ficam muito estressadas e também, o que é, não compram seu espaguete ou massa, compram mais, que não é necessário. Os ovos podem ser contaminados. Também se pode fazer massa sem ovos. Parece faz trabalho, mas é um sossego. Se alguém vai trabalhar e suar e respirar, as células cancerosas vão eliminadas no organismo. Cada um de nós precisava de respiração fundo, natural, de um acto de trabalho. Concentração e um pouco força. Quem está na sala de espera? A figura, a multidão, os amigos, os inimigos, as classes mais altas, as classes sem privilégios, os patrões do mundo assustam-se. Se falamos francamente do papel da figura que está ali na sala de espera. O que é o trabalho para ti? Não falamos bem de trabalho, falamos da produtividade. Falamos de criatividade, da intuição, falamos do ser humano. Se falamos do trabalho, falamos do ser humano. O homem precisa, como expressão comunicativa, a produtividade precisa de transformar o material numa forma mais humana, acha o ser humano. Falamos de um conflito infinito, um conflito entre interesses, falamos dos dependentes, falamos dos que dão trabalho e dos que precisam de ter trabalho. Então, o trabalho, como a religião, é um espelho. Uma comunidade que já não tem trabalho, isso já não é uma comunidade, isto é uma construção sem quaisquer fins humanos. E onde falta o trabalho, falta a comunicação. Se falta a comunicação, falta o sentido de viver. Falta vida. Falta vida. As pessoas não precisam de viver. Falta a justificação e falta a adoração. A adoração no objeto em que eu consigo transformar tudo o meu ser produtivamente.
feliz, para que serve a cidade? São os centros do declínio. O declínio já realizou-se. Isto é o sentido da cidade. O cidadino hoje em dia faz parte do nada que resta. O que é espiritualidade? Espiritualidade é ação. Espiritualidade é expressar uma própria motivação, um desejo e aplicar o desejo e testemunhar. Feliz, em que pensas quando acordas? Duas coisas, ouro e Deus. Nós temos as ovelhas para, primeiro, para ter estruma, que é muito importante. É como nós dizemos, é o ouro da terra. Mas as ovelhas têm uma coisa muito boa. Elas têm a lanolina, é uma gordura que nós podemos aproveitar para maciar as mãos. É uma gordura muito, muito saudável. Hoje também é muita coisa moda. As pessoas precisam sempre de ideias dos outros. Para isso há moda. Faltam pessoas individual. Faz sentido falar de religião? A religião é um espelho. Onde se pode ver a realidade ou a falsidade. A religião é um instrumento para encarnar as pessoas em coletiva que fiquem bem juntos em rebanho controlado, desde milênios. Sem ou com religião é igual. Pois o ateísmo, o laicismo, são instrumentos de transformar a religião em coisas modernas, embora a religião ficou na mesma e tem a mesma função, hoje, agora. Feliz, o que é o amor? Amor é o que o mundo, ou seja, a sociedade, não é. Amor para uns, nada, para os outros, tudo. Embora os que achem o amor tudo, mostram muito pouco de tudo. Feijão de soja. Normalmente já tem uma história de mais de 500, 5 mil anos.
do Oriente, em Japão, China, foi a sobrevivência do povo. Mas eles não comeram o feijão. Eles mais transformavam o feijão de soja para miso, para tofu, tempeh, para várias outras comidas, até leite. Eu não falo para vegetarianismo. Eu falo só para complementar a comida. Hoje em dia, como temos pouca escolha de natureza, descobriram a indústria que podem fazer óleo de soja. E os restantes da produção do óleo foi feito para carne de soja. Mas assim tem muitos químicos. E a carne de soja que está à venda no supermercado provoca cancro. Mas o tofu é contrário. O tofu é um produto que ajuda na prevenção de cancro. E o sorro eu uso para limpar o chão, desinfetar as pontas, as veias loiça. Este dá um brilho à madeira. E nós também damos, quando vamos banhar na banheira, é muito bom para a pele. Alimenta, porque é oleosa e também tem muita vitamina. O feijão de soja desvalorizou-se quase incompleta através do comércio, negócio e preguiça das pessoas. Como se vive a felicidade? Nunca perder o sonho que me trouxe para este mundo, que levo daqui para outros mundos. Assim, fico sempre em unidade com o sonho, com a visão, com a promessa, com a reencarnação. Feliz, porquê que vives dessa maneira? Porque é mais ainda. Por enquanto, acho não há outra maneira de viver. Como ser humano. Antigamente, foi um uso de todas as pessoas que fizeram conjunto sabão. Isto foi uma coisa muito bonita e foi um convívio das mulheres. O mais trabalho que faz é mexer sem intervalo. Para fazer sabão, serve qualquer gordura, além de óleos sintéticos. Os óleos prensados ao frio, como por exemplo azeite puro, óleo de girassol puro, de sésamo puro, de soja puro ou da amêndoa doce e de jojoba são bons para a cosmética, especialmente para a produção de sabão para o corpo, para a cara e para o cabelo. A gordura do porco é curativo e a gordura de vaca tira mais facilmente a sujidade da roupa. Medicina é a ciência dos curativos, desde milênios. Os médicos da antiga Grécia praticavam esta ciência.
mas baseada aos meios naturais. O fogo natural parece-me mais de sol, a força natural. Hoje acreditam mais numa medicina química, porque acham que podia curar mais rápido. O sofrimento fica. E assim, procuram novamente a ajuda da natureza. Às vezes, tarde demais. A humanidade de hoje falta a consciência das consequências. Ouvimos o Senhor, dizem as pessoas, como na missa na igreja, litania. Isto nós não podemos nem conhecemos.